Fala pessoal, tudo bem? Estou aqui com mais um vídeo e pessoal, hoje eu vou estar mostrando aqui para vocês como conseguir muitos doces aqui no Adopt-me, isso mesmo. Olha o tanto de doces que eu tenho aqui, 623 mil doces. E como é que eu consegui tantos doces assim? Eu vou estar mostrando aqui pra vocês, beleza? Vamos lá, vocês vão ter que vir aqui, né? Onde é que eu estou? Que é aqui, ó, beleza, já estou aqui. O que vocês vão fazer? Vão ter que vir pra cá. Pronto. E aqui o que vocês têm que fazer? Você tem que ir pro lugar onde o fantasma não foi. Deixa eu mostrar aqui pra vocês entenderem. O fantasma foi aqui, eu não vou ir aqui, beleza? Eu vou mostrar também aqui pra vocês como podem ganhar muito mais doces aqui nesse evento. Deixa eu vir aqui, ó, beleza. Acho que eu vou vir aqui, beleza. É, eu fui bem aonde o fantasma estava. Tudo bem. E aí eu posso ir de novo, tá vendo? De novo. Eu venho aqui, ó, beleza. Calma aí, pronto. O fantasma foi pra onde? Deixa eu ver, dois fantasmas. Um foi pra cá e o outro foi pra lá. Beleza, eu posso vir aqui. E aí eu vou ganhar bastante doce. E vou vir nesses outros aqui também, que eu vou estar ganhando muitos doces. É, mas o que que aconteceu? E pessoal, tem outro jeito também de conseguir muitos doces. Eu vou estar mostrando aqui tudo pra vocês. Ué, eu não sabia que o fantasma estava ali. Mas beleza, tem mais uma chance pra mim conseguir. Deixa eu ver pra onde vai os fantasmas. Calma aí, eu tenho que ver onde vai os fantasmas. Beleza, deixa eu ver. Dois fantasmas. Um foi pra lá e o outro foi pra lá. Beleza, os dois fantasmas, um está aqui e o outro está ali. Beleza, eu posso vir aqui. E aí eu vou conseguir ganhar muitos doces. Foi desse jeito aí que eu consegui bastante doces, pessoal. Eu já comprei todos os itens do evento. Todos os itens do evento eu já comprei. Podem ver, já estou com muitos doces, pessoal. Deixa eu continuar aqui. Eu não sei se veio algum fantasma pra cá, mas eu acho que não. Eu vou mostrar um lugar aqui também onde tem bastante doces pra vocês conseguirem, beleza? Tem um lugar que sempre tem muitos doces. Porque toda vez eu fico pulando. Ah, é porque eu venho aqui e eu começo a pular. Beleza. Beleza, entendi. Deixa eu ver aqui. Não tem fantasma ali e nem aqui, né? Conseguimos. Conseguimos. E depois que você já tiver pegado todos os doces aqui, você vai ter que vir pra cá. O que que é bom você fazer aqui? Pega um pet. Se você tiver um pet voador, você pega o pet voador. E o que que você vai fazer? Vai voar com o pet e você vai conseguir pegar os doces aqui mais rápido. Você vai conseguir ver aonde tá os doces. Olha aqui, ó, tá vendo aqui? Olha o tanto de doce que tem aqui, pessoal. Com o pet é muito mais rápido. Se você tiver um pet que voa, vai ser bem mais rápido mesmo, né? E pessoal, já deixa aquele like, beleza? Deixa aquele like. Se você não for inscrito, já se inscreve aí também. Nesse lugar aqui tem bastante doces, tá vendo? Olha o tanto de doce que tem aqui. Tem mais aqui. Beleza. Tem mais pra cá também. Tem um lugar que você consegue muito doce. Eu vou mostrar pra vocês também. Eu vou mostrar onde é esse lugar que consegue bastante doces. Deixa eu ver aqui, beleza. Esse daqui também. Olha o tanto de doce que tem aqui. Vamos ver se eu vou encontrar mais um aqui. Pronto. Deixa eu ver se tem mais algum doce aqui. Tem um aqui, ó, tá vendo? Deixa eu pegar esse doce. Conseguimos, beleza. Eu acho que eu já peguei todos os doces daqui, né? Quer dizer, tem mais um aqui. É, e tem mais outro aqui. Eu pensei que eu peguei todos os doces daqui, mas tem bastante aqui ainda, né? É bom que vocês vão vendo o lugar onde tem bastante doces aqui, depois é só vocês irem no mesmo lugar que eu estou indo, entendeu? E aí vocês vão conseguir muitos doces. Olha isso, pessoal, já consegui bastante doce. Tem alguns lugares aqui, ó. Olha isso. Eu não sabia que os doces apareciam aqui também, né? Mas tudo bem. Eu já comprei todos os itens do evento, mas por que que eu tô querendo mais doces? Porque vai ter outra atualização, beleza? Nessa outra atualização vai vir novos itens, né? Vai vir novos pets também. Mas beleza. Eu comprei até aquele carro ali, ó. Eu vou mostrar pra vocês depois. Mas vamos lá, deixa eu continuar mostrando pra vocês como conseguir muitos, mas muitos doces de Halloween aqui no Adopt-me. Na verdade é os doces, né? Que com esses doces você consegue consegue pegar aqueles itens que eu mostrei pra vocês. Deixa eu ver aqui, calma aí. Não, não é isso. É voar.
Pronto. Vamos ver. Já tem bastante doces por aqui. Eu só preciso encontrar aonde é que tá os doces, né? Deixa eu ver. Eu vou mostrar também o lugar onde consegue bastante doces. É aqui, ó. Tá vendo? Aquele lugar ali. Eu já vou lá pra mostrar pra vocês. Só deixa eu continuar pegando os doces aqui pelo mapa. E o pessoal tava perguntando porque tem vezes que não aparece o doce no mapa. É porque você tem que esperar, pessoal. É meio que tem um tempo certo pro evento começar. E aí você já consegue pegar os doces, beleza? Mas podem ver aí, ó. Eu já tô com 600 mil doces. E não é difícil de conseguir esses doces. É só você ir procurando no mapa. Aí tem aquele lugar ali que eu mostrei também como é que faz pra conseguir. E deixa eu ver se eu já consigo pegar os doces aqui. Vamos ver. É que tem um tempo certo pra conseguir os doces. É, eu ainda não consigo. Porque quando você conseguir pegar os doces aqui, vai aparecer aqui que você tem que encontrar 5 fantasmas, beleza? E aí você tem que ir lá e encontrar esses 5 fantasmas. E cada fantasma você vai estar ganhando... É, eu acho que é 400 doces. Acho que é isso mesmo. Mas beleza. Deixa eu continuar procurando aqui. Calma aí, beleza. Não tô encontrando mais nenhum doce. Olha o tanto de doce que tem ali. Eu falei que eu não tô encontrando nenhum. Olha o tanto, pessoal. 1, 2, 3, 4, 5, 6... 7, 8, 9, 10. Nossa, tem mais de 10 doces aqui. A próxima atualização aqui do Adopt Me vai ser a próxima. Vai ser outra atualização de Halloween. Porque já teve uma atualização de Halloween. E depois vai ter outra atualização de Halloween, entenderam? Só que nessa atualização vai estar chegando novos itens. E para conseguir esses itens, você precisa ter esses doces, né? Pronto. Deixa eu ver, eu tenho também que cuidar do meu pet. Ele quer dormir, tá com fome, beleza. Deixa eu cuidar do meu pet, porque ele tá pegando muitos doces, né? E aí tem que cuidar do pet também. Com o pet é muito mais fácil de você conseguir os doces. Porque é mais rápido, né? Vocês vão ter que vir aqui, tá vendo? Deixa eu ver ali. Beleza, calma aí, pronto, vamos lá. Vamos lá, porque aqui... Vocês vão ver o tanto de doces que eu vou conseguir. O que que você tem que fazer aqui? Chegando aqui vai aparecer, ó. Restam 5 fantasmas na casa mal assombrada. E você tem que encontrar os fantasmas. Já encontramos aqui um fantasma. E cada fantasma você vai ganhar 400 doces, pessoal. Isso mesmo. É muitos doces que vocês vão ganhar com esses fantasmas. Eu vou mostrar os lugares aqui onde os fantasmas vão estar, né? Vai ter pra cá. Beleza. Vai ter outro fantasma aqui também. Calma aí, pronto, eu tenho que encontrar mais um fantasma, tem mais um fantasma aqui ainda, ah, encontrei, ele está pra lá, como é que faz pra mim ir pra lá? Deixa eu ver como é que eu consigo ir pra aquele outro lado, calma aí, é por aqui mesmo, deixa eu ver aqui, pronto, consegui. Consegui, o que que tem aqui? Não tem nada. É, eu pensei que poderia ter alguma coisa ali, mas não tem nada. É, não era pra mim ter caído aqui. Não era pra mim ter caído. Mas o meu pet está aqui e aí eu posso ir mais rápido pra cá. Olha isso, pessoal. Eu já tô com muito, mas muito doce mesmo. Pessoal, eu já consegui aqui todos os itens do evento. Eu vou estar mostrando aqui pra vocês, beleza? Deixa eu vir aqui. Eu consegui esse daqui, ó. Olha esse item, pessoal. Consegui ele também. Esse daí é o item de 63 mil doces, né? Deixa eu ver. Eu consegui todos os itens. Consegui esse daqui também. Eu consegui também, pessoal, o novo pet. Deixa eu mostrar pra vocês o novo pet. É esse daqui, ó. Búfalo Zumbim. Eu consegui ele também. Todos os itens do evento eu consegui. Eu acho que eu só não consegui esse item aqui, pessoal, mas eu vou estar conseguindo ele agora. Pronto! Olha isso! Nossa! Olha isso, eu não sabia disso daqui. Mas beleza, deixa eu vir pra cá. Olha isso. Mas o que que está acontecendo? Esse pet, pessoal, ele é muito bonito. Olha que pet bonito. Eu achei esse novo pet muito bonito. Na verdade, é o pet dragão, né?
Dragão das Sombras. É um pet muito bonito. Mas é isso daí, pessoal. Muito obrigado você ter assistido até aqui. Falou, até o próximo vídeo. Tchau!